O soluço não Paulo deu a trollagem da Suga. Versão brasileira punida. Talvez a gente vai, não é, Ângela? Consegue fazermos de você não indubitar. Para começar, melhor ter que jantar. Então, alguma coisa. O que é isso? Isso não sei quando. O que é isso? Mas eu não tô entendendo, cara. Será deve ser um suquinho de morango, não sei, cara. Ah, já sei, deve ser um ketchup e tomate, agora sim, cara. Então, vamos dar uma olhada então. O Elliot, o que você tá falando? Mas por que você tá falando coisa de pimenta, não sei? Claro que não é pimenta, Mike. Isso é tomate de ketchup. Ah, agora sim, eu entendi. Eu posso experimentar então? Mas deixa eu ver. Deixa eu ver. Eu pensei então, tá? Vamos nessa. Vamos nessa então. Mike, Anjo, vamos nessa então. Deixa eu experimentar. Hum. Saboroso. Gostei. Isso é com sabor de tomate, não sei. Parece igual uma pizza. Não sei. O Elliot, acho que a minha boca é a dedo. Ah, cala a boca, é só uma tomate, não é pimenta, amigo. Deixa eu ver. Que gostoso. Eu acho que deve ser com uma tomate com ketchup, então, com um sabor igual, parece igual um hambúrguer. Que delícia. O Elliot, eu acho que esse aqui não é uma tomate, não, eu acho que é pimenta. Ah, relaxa, pessoal, não é uma pimenta, não, é só um molho ketchup com mexicano. Delícia. Tá na hora de jantar. E agora sim, deixa eu ver. Espera aí, isso aqui não é uma tomate, não, isso é. Ô, Ângela, você sabe que alguma coisa que... Espera aí, você sai fumaça da tua cabeça? Eu não tô entendendo. Mas não foi alguns. Foi Asco de Coio e ela tava fazendo a trollagem com você, sabia, Ângela? Eu sabia, porque alguma coisa, a Suga Nicole invadiu o salão da sala e a Suga colocou uma pimenta que as pessoas querem arder a boca. Mas eu não tô entendendo, cara. Então, na verdade, esse aqui não é feito de tomate, não. É porque você comeu alguma coisa, esquentou a tua cabeça e saiu fumacia do teu ouvido. Se você tá certo alguma coisa que eu comi a pimenta, que foi a culpa da Sugar. Mas eu não sei, mano. Mas amanhã é dia 8, começa especial do aniversário do canal do Chris Kiko Black Howlington. Exatamente! Como a Nicole, ela tava rindo, ficando feliz, e por isso que ela me deu a pimenta! Bem por isso, Elliot.